Fala galera, aqui é o Abut e eu estou de volta com mais um vídeo de Sneak.io e mais um vídeo mostrando as novas skins maderonas. Seguinte, cara, as skins que eu não utilizei no último vídeo: a Vacuum Cleaner, a Pumpkin também não utilizei e a Vespa eu joguei só um pouquinho, cara. O resto, eu não joguei com essa aqui também, Ice Dragon. Mano, vamos começar com a Vacuum Cleaner. Vamos lá, vamos colocar o aumento de XP e o aumento de massa. Bora lá, bora jogar. Só não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Foi lá! E nesse background que eu achei um dos mais maneirões de todos, bora mitar com o nosso aspirador de pó minhocão. Mano, seguinte, tô com os boosts maneirões, então vou me ajudar demais a upar. E tô com essa skin rara, especial, maneirona, que também vai me ajudar demais a upar, cara. Avisteiro gigantesco. Ah, parece que ele é esperto, cara. O cara é espertão, mas eu sou mais. E, já vi um cara roubar minha massa, mano. Vou te matar também. Só por causa disso, eliminar. Sai fora, rapaz. Eliminado, tô aumentando meu campo de visão. E agora sim vai começar o jogo, velho. E esse amiguinho aqui, cara? E você, amiguinho, também foi. Sai fora, a massa é minha, sai fora. Eliminei o gigantesco e já tô entrando no ranking, já tô em 8º lugar, representando a tag AB, cara. 23 mil pontos. Lembrando que o meu recorde é mais de 200 mil pontos, cara. Nesse jogo, quando você fica gigantesco, é muito difícil manter a posição de gigantesco, a pontuação, porque você vai perdendo ponto, cara. Você precisa estar sempre se alimentando para ir ganhando ponto. Aí você vai perdendo ponto. E é muito difícil mesmo se manter aí com mais de 200, 250 mil pontos. O meu recorde é 250 mil pontos. Mas agora eu tenho certeza que com o aspirador de pó eu vou mitar mais. É só não bugar, né? O amigo quase morreu ali. Pelo jeito ele não é muito bom não, cara. Vou pra cima dele. Eu já eliminei esse daqui também. Sai fora! Eliminei! Eliminei, deixa eu fazer um cerco aqui pra não perder a massa. E bora aí sugando tudo a massa com o meu aspirador minhoca. 47 mil pontos, tô dominando o jogo. Cara, sempre bom você sair pegando poção. Qualquer poção que você vê não vai te prejudicar. Toda poção que você vê, saia pegando. Acabei de avistar o segundo lugar. Bora pra cima dele. Deixa eu pegar aqui o fantasminha. O Bessão tentou me eliminar e se lascou. Deixa eu circular esse amiguinho aqui. Nem deu tempo de circular, já eliminei. Já pega a massa dele. Esse verdão gigantesco aqui. E aí, verdão gigantesco? E aí, caraca, eu ia tentar eliminar ele, o cara já morreu, mano. Como assim, cara? Tá todo mundo morrendo pro aspirador de pó? 76 mil pontos, liderando aí. Primeiro lugar com a minhoca aspirador de pó. Cara, vamos chegar a 100 mil pontos? Eu só não consigo crescer mais rápido porque eu fico toda hora correndo e correr faz a gente perder ponto, cara. Olha. Mano, olha esse gigantesco. Pega todas as poções possíveis e bora circular esse gigantesco aqui. Pega o fantasminha também. Circulado, cara. Uma grande facilidade ainda. Lembrando que esse jogo aqui é online, velho. Não é esse joguinho não que você joga contra bot não, cara. Esse joguinho aqui é online e muito maneirão. Você joga contra pessoas de verdade. Eliminado. Eu venho aqui e pego toda a massa com a minha super minhoca especial, raríssima, 101 mil pontos. Ó, pra vocês verem como que é difícil você se manter, velho. Será que eu consigo circular os dois? Nossa, velho, eu vou tentar. Circulei o... Mas será que é o primeiro e o segundo lugar? Ó, o Ghost, cuidado. Ó, sai fora, rapaz. Não sei, cara, ele morreu antes de eu ver se ele era o segundo lugar. Mas o segundo lugar tá circulado. E, mano, bora eliminar ele e pegar toda a massa. Ó, já vem aqui, já corta, cara. Já complica a vida dele. Vai complicando a vida dele. Vai desesperando o teu inimigo. Mas só não bate nele. Bateu. Eu venho aqui e pego toda a massa dele. Olha só, e o segundo lugar já tá do meu lado. Opa.
O segundo lugar já veio aqui do meu lado pra querer ser eliminado? Cara, ó. Bom demais, cara. Cara, eu queria chegar a 200 mil pontos, mas é muito difícil, cara. É muito complicado. Vamos voltar e vamos atrás do próximo segundo lugar. Vamos circular os dois, ó. Vamos aproveitar. Já circula os dois, cara. Caraca, quase que ele me matou, hein? Por pouco, 112 mil pontos. E eliminei esse também. Pega a poção de imã e vem pegando tudo. Agora o segundo lugar tá lá embaixo, mas tem um gigantesco aqui também, ó. É muito gigante, não. Galera, é o seguinte. Se você assistiu o vídeo até aqui, viu, tá vendo a boot com 135 mil pontos, comente nossa palavra secreta. Comente aqui embaixo nos comentários. Minhoca sugadora. Minhoca sugadora, porque eu sou uma minhoca que tá sugando tudo a massa. Bora pra cima do segundo lugar. Ali, ó. Aquele laranjão ali. Vamos circular. Cuidado. Ó, aqui já ficou arriscado, velho. Pega a poção, eliminado. Ele ia tentar me matar, mas não conseguiu. Faz a curva bem devagarzinho. Quase. Deixa ele ali. Já vou aproveitar e já vou circular esse carinha aqui. Quase que eu bati. Esse daqui é o nono lugar. Eliminado. Boa demais. Ó, esse aqui tá gigantesco, mas tem um maior que ele. E ele aqui, ó. Cuidado. Caraca, velho. Ah, não acredito nisso, eu bati. Tava muito bom pra ser verdade, cara. Tava arriscando demais e não tava morrendo, hein? Vamos jogar com outra skin maneirona. Cara, será que eu jogo com a da abóbora? Vou jogar com a da abóbora. Quero mudar o background. Cara, vamos com esse. É bem parecido com o outro, mas esse aqui é mais massa ainda. Bora lá com a minhoca ou cobrinha abóbora, cara. Olha que skin massa, hein? Ó, não esqueça, deixa o like e se inscreva no canal. Mas deixa aqui embaixo, cara. Vem aqui embaixo, clica no joinha, ajuda o canal do Abut. E você deixar o like me ajuda demais. Poção de imã e acelerou. Cara, o começo é a hora mais difícil. É a hora de você tentar eliminar alguém e ela bater igual à vista. Cara, me ajudou muito, hein? Essa minhoca ter morrido me ajudou demais. Precisa aumentar um pouquinho mais meu campo de visão. Ô, carneiro. Minhoca carneiro se lascou. Boa, agora tô com um campo de visão bom. Agora dá pra gente começar a jogar. Se bem que eu tô batendo tudo de mim, velho. Ó, não esqueça, sempre use a tag AB. Coloca AB igual tá aqui, ó. AB e o teu nome no jogo. E daí você vai participar do Clã AB, cara. E o Clã AB é o maior clã de jogos .io no Brasil. Aumenta o campo de visão. Caraca, velho. Vamos atrás dessa pretona aqui. Vamos atrás dessa gigantesca aqui, ó. Eliminada, velho. Corre pra pegar toda a massa dela, aproveitando o campo de visão. Volta aqui, ó. Ah, não. Eu não acredito nesse cara. Eliminaram ela. Eliminei outra. Pega toda a massa. Corre. Vamos devagarzinho no começo pra. Mano, caraca. Que lugar? Já entrei no ranking. Oitavo lugar. Boa demais, hein? Agora começou a matança. Vamos pro primeiro lugar rapidão. No primeiro vídeo eu cheguei a quase 150 mil. Agora eu queria chegar a 200. Não sei se vai dar. Circulei uma. Mano, que linda essa skin da abóbora, hein? Eliminei outra. Ó, vamos atrás do primeiro lugar. Já vamos eliminar o primeiro lugar. Aqui ela. Caraca, ela tá grande, hein? A primeiro lugar tá muito grande, cara. Eliminei. E já tô circulando outra de brinde. Vai fora, minha aqui. Eliminei. Caraca, velho. É, não esqueça, deixa o like e se inscreva no canal. Eu já tô em primeiro lugar, dominando a partida. Bora atrás do segundo lugar. Vamos aumentar o meu campo de visão. E bora atrás do Bull. Caraca, ele tem fantasminha, hein? Torcer pra ele não usar o fantasminha. Às vezes o cara nem sabe usar, né? Vamos ver se o cara sabe usar o fantasminha.
pelo jeito não sabe. Não sabe. Bestão. Bora atrás do segundo lugar. Caraca, o segundo lugar tá muito grande, velho. Tá quase o meu tamanho. Mano, quase que eu morri. Mas ele me deu gigantesco. Vou circular os três, cara. Os dois agora. Caraca, velho. Galera, seguinte, velho. Eu ia reviver, mas tá bom, o gameplay tá gigantesca. Esse foi o vídeo que eu arrisquei demais. Tentei fazer uma gameplay massa pra vocês. Não fiquei naquela enrolação de ir devagarzinho, de ficar tentando sobreviver, não. Joguei o máximo que eu consegui e tentei imitar e eliminar o máximo de minhocas possíveis. Se você quer jogar esse joguinho maneirão, o link dele tá na descrição. Ele tá disponível para celulares Android e iOS. iOS é os iPhone, Android é o resto, beleza? Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal, me siga no Instagram, tá aparecendo aqui embaixo, me manda mensagem, que eu respondo todo mundo. Valeu e tchau!